Senhoras e senhores, bem-vindos! Bem-vindos à nossa 50ª aula de Educação Física. Então, estamos na aula de número 50, a aula online, né? Então, a aula de número 50, estamos realizando ela hoje. Então, aqui temos uma nova modalidade de lutas. Então, estamos tratando as lutas, os esportes de combate, né? Lutas. Então, na aula passada vimos o judô. E hoje nós vamos estar vendo uma modalidade que é de estreia recente nas Olimpíadas, né? Que é o Karatê, né? Então, a aula de hoje nós vamos tratar sobre o Karatê. Então, como vocês bem sabem, então nós já mudamos a nossa dinâmica de aula, então vamos direto para o assunto. Apenas um recadinho lá para você realizar as atividades da Nuclésimo e garantir a sua presença na aula de hoje. Então, como nós falamos em aulas anteriores sobre a parte histórica de algumas lutas, no Karatê nós temos duas vertentes que tratam a história do Karatê, né? Então nós vamos ver cada uma delas na aula de hoje. Então, começando com a contextualização histórica sobre a modalidade da aula de hoje, que é o Karatê, né? Então aqui nós podemos ver que está tendo nas animações a parte esportiva do Karatê. Ali na primeira animação temos alguns golpes e na segunda a parte de competição, a parte esportiva voltada ao Karatê, que está retratado aqui nas animações para vocês, né? Então, aqui são manifestações do Karatê, de golpes e também a parte esportiva que está aqui na animação. Então, como nós vamos definir em primeiro momento o que é Karatê, depois nós vamos para a parte histórica do Karatê, né? Então, o Karatê vem do sufixo kara, que significa vazio, e te, mão, ao que se pode ser entendido como a arte de lutar com as mãos vazias. Possui princípios filosóficos como um dos seus principais ensinamentos. Esses princípios são determinantes para polir o ser humano. Este é o significado filosófico do sufixo da palavra karatê, ausência de pensamentos negativos e inferiores, né? Então temos duas definições aqui que tratam o karatê. Em primeiro momento temos a parte literal, né, que é a arte de lutar com as mãos vazias, e a parte filosófica do karatê, que é a ausência de pensamentos negativos e inferiores, né? Então tudo vem do sufixo karatê, ali tem as definições literal e filosófica da modalidade. Então está retratado aqui para vocês. Então, dentro da parte histórica, como eu falei, então tem duas vertentes históricas que tratam o karatê. Na primeira delas, o quê? Conta a história que surgiu em Okinawa, no Japão, e as suas origens remontam ao século XV, durante o império do rei Sohashi. Então era esse rei do século XV. Começou por ser uma luta praticada em segredo por causa da influência dos senhores feudais japoneses, né, que tinham conquistado a ilha e que haviam proibido os seus habitantes de utilizar qualquer tipo de armas. Então no início teve a criação, então ele foi praticado em segredo por causa dos senhores feudais, né, como houve essa proibição em Okinawa, né, quando o Japão chegou em Okinawa. Eles acabaram, já existia essa modalidade, eles acabaram praticando ela em segredo por causa da proibição dos senhores feudais, né? Então, uma das origens do karatê. Então, a conta desta proibição, né, nasceu uma nova técnica de combate desarmado, conhecido como Okinawa-te. Trata-se de uma arte de autodefesa pessoal que tinha como característica principal a utilização das mãos e dos pés como armas de combate. Então aqui nessa imagem está retratado onde que fica a ilha de Okinawa e aqui onde fica o Japão, né? Então a distância aqui através no oceano, né, entre as duas localidades, Japão e Okinawa. Então como a proibição existia, uma modalidade que utilizava de arma, né, com a proibição por parte dos senhores feudais da utilização das armas e sair do segredo, que eles vinham lutando em segredo, então para poder praticar uma nova modalidade sem uso de armas, né, eles criam uma modalidade chamada Okinawa-te, que foi a modalidade criada em Okinawa. Então essa modalidade não utilizava de lutas, né, a luta que eles tinham utilizava armas com a proibição, e para que a outra modalidade fosse difundida, eles retiraram as armas e criaram uma nova modalidade que levou o nome de Okinawa-te. Então essa é uma das vertentes que conta da origem do karatê. Outra vertente histórica então revela que seu início começou quando o monge indiano Bodhidharma caminha da Índia para a China querendo fundar um mosteiro budista. Além dos conceitos de contemplação do budismo, Bodhidharma levou uma técnica de luta sem armas,
com o objetivo de manutenção da saúde e autodefesa, dando início às artes marciais, né? Então aqui também é outra vertente histórica que fala sobre o karatê, né? Então que foi da migração do monge Bodhidharma, saindo da Índia, né? Caminhando da Índia para a China, né? Então quando ele sai da Índia e vai para a China, ele leva uma modalidade que não tinha presença de armas, né? Que também pode ter sido uma das origens do karatê, né? Então, do karatê como também de outras artes marciais, né? Então, são duas vertentes históricas que tratam da parte de criação do karatê. A primeira que nós vimos é a arte mais aceita, né? A história mais aceita, que trata da criação do karatê. Então, consta que o mestre Matsuo Higa, né, tenha sido, dentro do seu próprio estilo, o primeiro a estabelecer um conjunto formal de técnicas de combate. E os mestres Peixin Takahara e Kanga Sakawa e Sokon Matsumura especializaram ainda mais nesses estilos de luta, né? Então, dentro, após a origem do Okinawa, o mestre Matsuo Higa, né, então, criou o estilo, né, criou as primeiras regras da nova modalidade que leva o nome de Karatê, né? Então, através daquela primeira parte histórica, daquela primeira luta criada, aperfeiçoada por esses mestres aqui, cria-se a nova modalidade que é o karatê. Então, no século XIX, com a liberação do uso de armas de fogo, a história do karatê muda. O karatê moderno, então, nasce na época em que o finado mestre Gichin Funakoshi, então líder da Sociedade Okinawa de Artes Marciais, foi solicitado pelo Ministério da Educação do Japão, em maio de 1922, a conduzir apresentações de karatê em Tóquio. E em 1923, o mestre Funakoshi se muda para Tóquio com o intuito de propagar o karatê no Japão, né? Então, como houve a liberação de armas, né? Então, ali, quando liberou armas, o karatê acaba sendo deixado de lado, né? Então, com a utilização de armas, puderam ser utilizado armas, utilizando outras técnicas, então a luta corpo a corpo, embate corpo a corpo foi deixado de lado, né? Então precisou de outras pessoas estar difundindo essa ideia, outros mestres estar difundindo essa ideia para que a humanidade novamente cresça e se propague, né? Então foi o que ocorreu na parte moderna do karatê através do mestre Gichin Funakoshi, né? Então foi o criador, foi o divulgador, né, da parte moderna do karatê que está retratado aqui nesta imagem aqui para vocês. Então ele leva essas modalidades às escolas do Japão e ali a modalidade acaba crescendo, se tornando difundida novamente. Então a nova arte marcial foi bem recebida e introduzida em várias universidades, onde criou raízes e começou a florescer. Devido ao fato do karatê ter sido praticado secretamente no passado, um grande número de escolas e estilos, que são chamados de ryus, né, foram desenvolvidas. Hoje existem inúmeras escolas no Japão, sendo as mais destacadas a Shotokan, a Goju Ryu, a Shito Ryu e a Wado Ryu, todas com ramificações pelo mundo, né? Então, como ele foi disputado em segredo no início, então esse segredo acabou levando várias vertentes diferentes do karatê, né? Mas todas com origem na mesma modalidade, que é o Okinawa, né? Então, essas origens acabou ramificando e criando vários estilos distintos, diferentes, dentro do karatê, né? Então tem todas essas ramificações. E aqui estão destacadas aqui as que mais se destacam, tanto no Japão quanto no mundo, né? E aqui também nós temos um dos símbolos de uma das escolas, que é a Shotokan, que está retratada aqui para vocês, né? Que é uma das principais escolas de karatê que nós temos também no mundo, né? Está retratado ali. Então, após a derrota do japonesa na Segunda Guerra Mundial, né, as forças norte-americanas dominaram o Japão e proibiram a sua prática. Alunos da Funakoshi então convenceram que o karatê era inofensivo. Além disso, alguns soldados americanos também estavam interessados em aprender essa modalidade. Com a imigração japonesa, né, o karatê se propagou pelo mundo, ganhando adeptos em várias nações. Então, como o karatê não utilizava de armas, ficou fácil ali, como a proibição, os Estados Unidos proibiram então a prática do karatê, né, mas com o convencimento, como não existia o uso de armas, ficou mais fácil o convencimento para que a modalidade continuasse sendo difundida, né, continuasse sendo praticada. E como os soldados americanos também gostaram da modalidade, começaram a praticar, então ela continuou sendo divulgada, né, continuou sendo praticada, e ali começa a sua divulgação também para outros países, fora,
além do Japão, né? Então vai para os Estados Unidos, vai para a Europa, então são várias localidades que a modalidade acaba indo juntamente com a imigração japonesa que ocorreu, né? Então cada um dos locais que esses imigrantes iriam levam essa nova técnica, essa nova modalidade para também ser praticada nesses outros países. Então aqui nós temos algumas filosofias do Karatê, né? Como nós vimos, o Judô tem a parte filosófica, o Karatê também tem sua parte filosófica. Então aqui são algumas filosofias do Karatê do tradicional, né? Então temos aqui, esforçar-se para a formação do caráter. Então temos em primeiro aqui, ela em japonês, né? Não vou ler para vocês, vamos trazer para a parte do português apenas aqui. Então a primeira delas é esforçar-se para a formação do caráter. A segunda, ser fiel ao verdadeiro caminho da razão. Terceira, criar o intuito de esforço. A quarta, respeitar acima de tudo. E a sexta ali é reprimir o espírito de agressão. Então são todas filosofias voltadas ao karatê. Então são ao karatê do, né, que é o tradicional ali, que é a parte não competitiva, que não é a parte esportiva, né? Então aqui são as filosofias que são praticadas, são aplicadas a todos os karatecas, a todos os praticantes do karatê, que está colocado aqui para vocês. Bora para a nossa atividade então. Falamos historicamente do karatê, como que ele surgiu, a sua evolução, a parte filosófica do karatê. Temos o nosso primeiro exercício da aula de hoje, que é o quê? Então, a atividade descritiva, pega seu caderno, faz as suas devidas anotações. Defina a Okinawa, a arte marcial que deu origem ao karatê. Então, você vai definir esta modalidade. Vão ter um tempinho para realizar esse exercício também. Já já nós voltamos com a correção. Thank you.
Voltando então, pessoal, com a correção do exercício que tinha ficado aqui para vocês, exercício descritivo, que era o quê? Defina a Okinawa, a arte marcial que deu origem ao Karatê. Então, como que ela se define? Então, ela define-se como a arte de autodefesa pessoal, que tinha como característica principal a utilização das mãos e dos pés como armas de combate. Né? Então, como ela foi proibida as armas, né? Então ela foi utilizada sem o uso de armas. As armas que eram utilizadas eram as mãos e os pés. Então, essa modalidade que deu origem ao Karatê é caracterizada por uma arte de autodefesa sem o uso de armas, apenas com o uso de mãos e pés. Fica definido assim esta modalidade. Então, como nós já falamos, então, toda e qualquer modalidade tem suas entidades. O Karatê também, como ele é um esporte olímpico, né? Então ele tem suas entidades que o regulamento, que fazem suas regras, que homologam as regras, que organizam competições, que juntamente com o COI trabalham para a modalidade dentro das Olimpíadas. Né? Então temos as entidades que regulamentam o Karatê. Então a entidade maior de regulamentação do Karatê é a WKF, que é a World Karate Federation, então que está ali, a WKF, Federação Mundial de Karatê. E em 11 de setembro de 1987 é fundada a Confederação Brasileira de Karatê. Então o Karatê é uma modalidade que tem no Brasil, né? Então temos a CBK, que regulamenta o Karatê no Brasil, e a WKF, que regulamenta o Karatê a nível mundial. Também a CBK, né, é subordinada à WKF, fica essa entidade. O Brasil, em 2016, né, a modalidade estreou no programa como demonstração. Então aqui, a Olimpíada passada que ocorreu no Brasil, né, então o Karatê foi demonstrado, né, foi a modalidade de demonstração. Este ano, estrearia no Japão, né, como uma modalidade oficial, mas com a prorrogação, a postergação das Olimpíadas, né, que será ano que vem, então ela será um esporte olímpico ano que vem. Então você também vai poder acompanhar o Karatê dentro das Olimpíadas. É uma modalidade bastante recente, uma modalidade nova dentro das Olimpíadas. Então, temos aqui 2016 demonstrado, 2020 e 2021, né, dentro das Olimpíadas no Japão. Então, as entidades que há regulamento também estão ali. Então, para essa regulamentação, que modalidade do Karatê é? Então, nós temos o Karatê do tradicional, que é a modalidade da criação lá, né, e temos o Karatê esportivo. Então, é a parte esportiva que está presente nas Olimpíadas. Como que surgiu o Karatê esportivo, né? Então, nos últimos anos, foram formuladas regras de combate simulado para se evitar ferimentos graves, né? Com o propósito de introduzir o Karatê como um esporte competitivo. O Karatê de competição exige de velocidade de reação, timing, técnica, estratégia, camaradagem e controle, em quem prevalece sempre honra, lealdade e senso de compromisso. As partes filosóficas do Karatê permanecem, né? Então aqui está retratado aqui para vocês, que é a honra, a lealdade e senso de compromisso, né? Que deve prevalecer sempre dentro da competição do Karatê. E como ele é uma modalidade, ele precisou sofrer algumas adaptações, né, para se tornar esportivo, para se tornar competitivo, né? Então teve que fazer essas alterações na regra, na parte tradicional do Karatê, então teve que fazer algumas alterações para que ele tornasse esportivo. Então teve retirar alguns golpes, adaptar outros golpes para que ele não ficasse muito violento, né? Então houve as adaptações para que ele se tornasse esportivo. Então durante os torneios, todos os golpes de Karatê, né, embora fortemente focalizados, devem ser controlados precisamente antes do contato. Embora seja muito agradável de assistir, o torneio de Karatê é considerado pela maioria dos mestres como um degrau e não como o objetivo principal no desenvolvimento do karateka, né? Então, tá como está retratado aqui, né? Então, o objetivo principal no desenvolvimento do karateka não é o objetivo principal, né? Sim, o desenvolvimento do karateka, como está colocado aqui, né? Então, além de ser agradável assistir, os golpes são todos controlados, então tem que haver esse controle de força, né? Porque são golpes que podem levar a uma lesão no adversário, então tem que ser controlado, mas aqui também tem, a maioria dos mestres considera como um degrau, né? A competição é um degrau na carreira do karateka e não como objetivo principal no desenvolvimento, né? Então, essa situação que está colocado ali, né? Então, cada competição é um degrau no avanço da carreira do karateka, como está retratado aqui para vocês. Então, nos anos 50, as universidades no Japão começaram a promover competição de karatê. O primeiro campeonato mundial de karatê foi realizado em 1970 em Tóquio, com a participação de 33 países, e desde então cada campeonato mundial tem sido promovido de dois em dois anos.
Em 2002, então, tivemos o 16º Campeonato Mundial, realizado em Madrid, Espanha, com a participação de 84 países. Então, foi a competição que houve ali a maior participação de países envolvidos nesse Mundial de Karatê. Então, foram 84 países que competiram no 16º Campeonato Mundial. Então, a parte esportiva, já houve, que houve aquelas adaptações nas regras do Karatê tradicional. Né? Então, que está retratada a parte esportiva do Karatê a vocês. Então, dentro do esportivo, ainda né, tem se espalhado rapidamente, não apenas entre as gerações mais novas, como um esporte para melhorar a força, mas também tem se tornado um meio popular de exercício para manter a forma. Né? Então, também temos a parte esportiva, que nós vimos lá, né? Tem a parte de competição, mas também o karatê é usado por muitos ali, também como uma forma de manutenção da saúde. Né? Então, pratica-se o karatê não com o intuito esportivo, mas sim com o intuito de promoção à saúde, de prevenção a doenças e tudo mais, tá? Realizando alguma atividade física. Então tem toda essa diferenciação também. Tem a parte de competição e tem a parte de manutenção da saúde. Aqui nessa animação que nós temos já uma dos estilos de apresentação do karatê, né? Então o karatê tem a parte de apresentação e também tem a parte de competição. Aqui é uma parte de apresentação, que na aula que vem nós vamos estar aprofundando cada uma dessas partes ali. Então aqui tem uma delas demonstrada aqui dentro do karatê esportivo. Mais uma atividade então, falamos sobre a parte esportiva do karatê. Temos mais um exercício na aula de hoje que é o seguinte: o nosso quiz, nosso exercício objetivo, né, que fala aqui. Quais entidades regulamentam o karatê a nível mundial e no Brasil, respectivamente? Exercício bem tranquilo para vocês. Letra A, FIFA e CBF. Letra B, IAAF e CBAT. Letra C, WKF e CBK. Ou letra D, IJF e CBJ. Então aqui falamos do karatê. Quais dessas entidades que vão regulamentar o karatê a nível mundial e no Brasil? Já já voltamos também com a correção deste exercício. Retornamos então, pessoal, com a correção do quiz que tinha ficado aqui para vocês, que são as entidades que regulamentam o karatê a nível mundial e nível nacional. Então, resposta correta, letra C. Então, temos aqui a Federação Mundial de Karatê e a Confederação Brasileira de Karatê. Então, são as entidades que regulamentam no mundo e no Brasil. Bem tranquilo esse exercício, bem fácil lá. Espero que você tenha acertado, interagido no aplicativo Aula Paraná também e respondido a letra C. Mais um exercício, dessa vez exercício descritivo, então pega seu caderno lá, já está com as anotações, né? Continua as anotações e responde esse exercício que fala o seguinte. No karatê esportivo, que é uma competição que exige bastante de seu praticante, quais são as principais exigências? Então dentro da parte esportiva do karatê,
quais são as principais exigências da modalidade. Né? Vamos ter um tempinho para realizar esse exercício também e já já voltamos. Thank you.
Voltando então, galera, com a correção do exercício que tinha ficado aqui para vocês, que era a parte, o que é exigido do praticante, né, dentro do karatê esportivo. As principais exigências são velocidade de reação, time, né, que é o tempo ali, a técnica, estratégia, camaradagem e controle, né? Então são as exigências dentro da competição do karatê, né, que está retratado aqui para vocês a resposta. Então, velocidade de reação, o time, técnica, estratégia, camaradagem e controle. Então, todos isso deve ser exigido do praticante de karatê, né, dos karatecas dentro da competição, dentro do karatê esportivo. Então, a resposta correta está aqui para vocês. Mais um exercício, mais um quiz. O quarto exercício da aula de hoje que fala o seguinte: onde e quando foi realizado o primeiro torneio mundial de karatê? Letra A: Estados Unidos em 1950. Letra B: Japão em 1970. Letra C: China em 1970. Ou letra D: Espanha em 2002. Onde e quando foi realizado a primeira competição de karatê? Já já voltamos também com a correção desse quiz. Retornando então, pessoal, com a correção do quiz que tinha ficado aqui para vocês, que era onde e quando foi realizado o primeiro torneio mundial de karatê? Resposta correta, letra B, no Japão em 1970, né? Então ele foi realizado no país de origem da modalidade, né, em 1970. Resposta correta, letra B. Então, como nós vimos na aula passada, dentro do judô, que existiam faixas de graduações também para todos os praticantes, né? No karatê existe essa mesma divisão por faixas, né? Então as faixas são por cores e dependendo da evolução do praticante, do tempo dedicado à modalidade, essas faixas são trocadas, né? Então também dentro do karatê existem essas diferenciações. Então aqui são algumas das faixas que estão retratadas aqui para vocês. Elas existem cores e graduações dentro das suas cores, né? Então aqui também a parte de graduação, todas elas divididas em dans. Então aqui inicia a parte realmente dedicada ao judô, né? Então cada um dos dans vai ganhando um danzinho diferente, uma faixinha diferente, a faixinha amarela ali, diferente dentro da graduação do judô, né? Tá retratado, do judô, perdão, né? Do karatê. Judô aula passada, hoje nós falamos do karatê, né? Então são as faixas do karatê retratada aqui para vocês. Então temos aqui as faixas da branca, verde, roxa e vermelha, aí a faixa preta, né, que vai do primeiro ao décimo dan dentro da faixa preta, né? Então cada uma delas tem seu tempo de permanência também.
Aqui também, como nós sabemos, tem vários, como surgiu várias escolas distintas, várias ramificações dentro do Karatê, né? Cada uma delas tem suas faixas específicas, né? Então aqui temos algumas escolas que têm suas diferenciações de faixa, né? Às vezes muda ali a situação do Dan, umas vão até o oitavo Dan, outras vão até o décimo Dan, né? Então cada uma dessas escolas tem diferenciações nas suas faixas, né? Mas as cores permanecem praticamente as mesmas, né? Então como vocês podem retratar aqui, como vocês podem ver aqui, cada uma delas tem suas diferenciações de Dan aqui colocadas, né? Mas a origem, a essência dela, a cor é a mesma, né? Está retratada aqui para vocês, cada uma das escolas distintas do Karatê. Também temos as faixas ali. Bora para o nosso exercício então, já vimos que existem faixas também dentro do Karatê, tem graduações distintas, tempo de permanência em cada uma delas, exigências tanto técnicas quanto táticas também dentro das competições, né? Dependendo da evolução de cada karateka, ele vai evoluindo, ganhando faixas de graduação maior. Então temos mais um exercício que fala o seguinte, quinto exercício, né? Embora seja muito agradável de assistir, como o torneio de karatê é considerado pela maioria dos mestres? Então aqui falamos do torneio de karatê. Então como que os mestres consideram esse torneio de karatê? Exercício descritivo. Vamos ter um tempinho também para realizar essa atividade e já já voltamos com a correção. Thank you.
Retornamos então, pessoal, com a correção desse exercício aqui que tinha ficado para vocês, que era o quê? Embora muito agradável de assistir, como o torneio de karatê é considerado pela maioria dos mestres. Então você tinha que voltar lá nos primeiros slides que tinha a resposta desse exercício, que é o quê? Então ele é considerado pela maioria dos mestres como um degrau e não como o objetivo principal no desenvolvimento do karatê. Então os mestres acreditam, creio que a parte esportiva é um degrau no avanço da carreira do karateka, né? Então, ele é um degrau e não o objetivo principal no desenvolvimento, né? Então, quanto mais competições o atleta praticar, melhor vai ser a sua evolução, tanto da parte esportiva quanto da parte também filosófica da modalidade. Então, resposta correta, como um degrau e não como um objetivo principal no desenvolvimento do karateka. E aqui fechamos a nossa aula, né? Então sempre trazemos o quadro Saiba Mais, que são vídeos que vão estar retratando, vão estar aprofundando ainda mais o conhecimento de vocês sobre o tema de hoje. Então são três vídeos aqui, são dois documentários aqui que vão estar retratados, divididos em duas partes, né? Parte 1 e parte 2 do documentário sobre a história do Karatê. E na última é a parte de fundamentos do Karatê. Então assiste esses vídeos e aprofunda ainda mais o conhecimento da aula, do tema da aula de hoje, dentro do quadro Saiba Mais. E ali as dicas da nossa aula. Então, também as dicas são as mesmas, né? Então, organizar essa rotina de estudo, realizar as atividades, manter-se hidratado, fazer atividade física, fazer algum movimento, fazer alongamento, levantar do sofá, levantar da cama, caminha. Nos intervalos das aulas, realize essas atividades que vai estar melhorando seu corpo e melhorando seu corpo vai estar melhorando também a sua parte de mental, né? Para estar realizando as atividades. O conhecimento se dá de maneira melhor. E assim fechamos a nossa aula. Agradeço a companhia de vocês, espero encontrá-los na nossa próxima aula, que vamos tratar sobre a parte de competição no Karatê. Então falamos a parte histórica, a parte filosófica da competição do Karatê, né? A parte esportiva. Na próxima aula vamos tratar como que funciona o Karatê dentro das Olimpíadas. Então espero encontrá-los na nossa próxima aula, espero encontrá-los bem e forte abraço a todos, até lá, tchau, tchau!